tarde. Estamos aqui com a Roberta na primeira edição de Mulheres Conectadas da CIDM. Boa noite, Roberta. Boa noite. Podes explicar para o nosso ouvinte o que, que significa quiropraxia, Roberta? Então, quando a gente fala em quiropraxia, normalmente a pessoa já relaciona com dor na coluna. Mas a quiropraxia é muito mais que isso, né? Isso daí eu falo que é 2% fora de todo o resto dos benefícios que a quiropraxia pode trazer para o corpo. Beleza. E pode citar para o nosso ouvinte ou telespectador do Faculdade do Amor, que é o nosso canal, quais os sintomas que você sente quando percebe que está com alguns problemas na coluna? Dá para ver que Sim. Quando a gente faz uma avaliação, né, a gente normalmente sente aonde a vértebra está presa, aonde que ela está interferindo o nervo, o que, que pode estar recebendo, trabalhando no potencial menor. Então é comum a pessoa não dormir direito, ter cólicas menstruais, cefaleia, dores de cabeça, tudo isso pode estar relacionado com a nossa coluna. Nossa, a coluna realmente é o centro, que nos sustenta, é o centro do corpo. Você trabalha em esteio? Trabalho em esteio em Porto Alegre. E hoje você vai fazer uma palestra aqui para as mulheres empreendedoras da CDL, isso? E qual que é mesmo o tema da tua palestra? Eu estava olhando aqui... É o tu vai trabalhar sobre o poder de um corpo ajustado. Uma coluna alinhada, os benefícios que traz para a gente poder expressar mais saúde, poder trabalhar sempre no potencial máximo. O poder do corpo alinhado. Olha, gente, interessante. Daqui a pouquinho a gente já vai passar um novo vídeo para vocês com a nossa querida Roberta Alves falando sobre o tema anunciado. Obrigada, Roberta. Obrigada. Seja bem-vinda a Sapucaia do Sul, já que você é de Esteio. Sim. Faculdade do Amor agradece a tua participação nessa noite e convida para te inscrever no nosso canal e terás todos os vídeos. Obrigada. Okay? Um abração.